Muito bom dia a todos. É com muita satisfação que o Esporte Clube Internacional anuncia o atacante Wesley. Um jogador com um currículo extenso no futebol europeu e também com a grande credencial de ter integrado a seleção brasileira. Saiu muito jovem do Brasil e. Desde o começo das negociações, mostrou muito interesse em jogar no Esporte Clube Internacional. A nós do clube, cabe dizer ao Wesley que aqui terá, no Beira Rio, todas as condições para exercer o seu bom futebol e atingir os objetivos que tanto tu, Wesley, como nós do clube esperamos que assim ocorra. Então. Desejo em nome do Esporte Clube Internacional as boas-vindas e um ano, uma temporada de grandes êxitos e de grandes conquistas. Seja muito bem-vindo, Wesley. Boa tarde a todos. Queria também dar as boas-vindas ao Wesley. Camisa 9, que tem peso. E que você tem peso para vestir. E queria agradecer o empenho do staff do atleta, o empenho do Aston Villa e, sobretudo, a sua vontade, Wesley, de estar aqui esse ano de 2022, vestindo a nossa camisa e que a gente tenha uma temporada exitosa nesse ano de contrato que você tem aqui conosco, que seja um ano de êxito pessoal e profissional. Muito bem-vindo. Abrindo o link, vai começar. Wesley, bem-vindo a, a Porto Alegre. Você recebeu a camisa 9 do Internacional, uma camisa que, para o torcedor, né? O número tem um significado importante, porque aí fora no Beira Rio tem a estátua do Fernandão que se eternizou usando essa camisa. É, como é que é para você carregar esse número? Como é que foi essa escolha? Se partiu também de ti, né? Escolher esse número e a sua função dentro de campo, você prefere jogar como centroavante esse 9? Ou pode também daqui a pouco jogar mais para o lado, um pouco mais móvel. É, como é que você se define né, nas suas características? Mais uma vez, bem-vindo a Porto Alegre. Obrigado, obrigado. É, me sinto muito muito honrado, né? Estar vestindo a camisa 9 do, do, interna, do Internacional. É uma camisa de peso de um jogador que fez história aqui no, no Internacional. Então estou muito feliz, espero também fazer fazer história como o Fernandão, ganhar títulos para o Internacional. E sobre minha, minha posição, o jeito de jogar, é... eu sou um nove, mas eu gosto de me, de me mover. Não gosto de ficar muito com, com zagueiro, ficar trombando, mas também tenho presença diária. Então, é... como eu disse, gosto de me mover e espero fazer um bom trabalho aqui para jogar o Inter. Wesley, como é que estão as suas condições físicas? Né? Como é que você está se sentindo? A recuperação né, da sua lesão que você teve? Até porque, né, a gente sabe, um alto nível do futebol europeu, você agora consegue um espaço aqui no Brasil e certamente volta também pela lesão que teve. Você pode contar para a gente como é que está agora? Sim, sim, estou estou 100%. É... Fiquei seis meses no Bruges, não vim jogando muito, mas... Estou 100%, graças a Deus já estou recuperado de uma lesão grave que eu tive há dois anos. É, eu, como eu disse, estou aqui para ajudar o, o time do Inter, 100% focado e não espero estar dentro de campo. Wesley, se é, fala muito sobre a tua passagem na seleção brasileira né? e esse teu retorno ao futebol brasileiro tem ligação com isso? Você ainda pretende voltar a mostrar o seu futebol para chamar a atenção do técnico Tite novamente? É por isso que você volta ao futebol brasileiro? Sim, sim, claro que sim. Até porque o Tite é, é gaúcho. Então, é, espero fazer um, um bom trabalho aqui no, no internacional e espero sim voltar à seleção brasileira. Wesley, boa tarde, seja bem-vindo a Porto Alegre. Queria te perguntar: porque o grande destaque da última temporada com a camiseta do Inter foi o Yuri Alberto. E muito tem expectativa, quem sabe, uma transação para Europa nessa temporada. Você chega no início de ano, amanhã tem reapresentação. Como que tá a cabeça do Wesley Moraes para, quem sabe, logo já ser até titular ou até jogar ao lado do Yuri Alberto? Você pensa nisso no momento? Ah, eu penso em, em fazer uma bela, uma bela temporada. E essa decisão de se tiver que jogar eu e o Yuri junto, ou tiver eu que começar o Yuri, essa decisão. É, eu deixo para o treinador, é, como eu disse, eu vou ficar aqui, trabalhar forte esse um ano e espero ajudar os torcedores do, do, do Colorado aí a ganhar títulos, a, o objetivo que, tem, que tanto o Inter almeja. Bom dia Wesley, bem-vindo ao Internacional. É, o teu contrato é de um ano, mas é possível, indo bem, sonhar com o mais durante mais anos aqui no Beira Rio, no Gigante? É, tem um ano de, de contrato. É, espero, como eu disse, fazer um bom, um bom tempo, uma boa temporada aqui. E quando tem, terminar a temporada, aí a gente vamos ver. Bom dia, Wesley. Seja bem-vindo ao Inter. É, vai ser a tua estreia profissionalmente no Brasil. Quais vantagens tu acha que tu pode ter tendo atuado na Europa e quais dificuldades tu acredita que pode ter numa adaptação aqui? Eu creio que, que futebol é tudo igual, né? Só, só muda o jeito de jogar, né? Intensidade e tudo isso. Eu passei oito anos na Europa, é, pude ter uma grande experiência lá, como jogar Champions League, fazer gol em Champions League. Então, eu tenho uma experiência muito grande. Espero espero passar essa experiência aqui aqui no Brasil também. Wesley, bom dia. Você teve uma lesão grave, né? E a gente acompanha o futebol europeu, a gente ficou até assustado com, com, com o lance. Como é que foi para você essa lesão? Como é que está o Wesley agora, depois desta lesão? Sim, no começo de uma, de uma lesão muito ruim para um jogador, né? Claro que a gente joga, joga bola e está há hábito de, de lesionar, mas eu nunca imaginei que eu, que eu ia se, se lesionar do jeito, que da forma que foi, né? Mas isso já passou, já, passo, já passou dois anos, agora estou bem, estou com a cabeça boa, e não vejo a hora de estar dentro de campo. Wesley, tudo bem? Bem-vindo a Porto Alegre. A gente sabe que o jogador, quando ele chega num clube, principalmente quando ele vem de fora do Brasil, retorna, né? não é só a questão salarial. É, muitas vezes até isso fica até um pouco a parte que seduz. É, muitas vezes é a parte do projeto, enfim. O que, que você ouviu da diretoria colorada? que te seduziu a voltar ao Brasil e vestir a camisa do Internacional durante as temporadas? Ah, eu passei oito anos, né? Oito anos na Europa e quando eu vi a... quando eu vi a oportunidade de vir para o Brasil do do Inter, a proposta do Inter, eu fiquei muito feliz de um clube grande que tem história, até porque também eu quero quero voltar à seleção e quando eu soube que o Inter estava interessado em mim eu sei que o Tite é gaúcho, como eu disse, então é, fiquei muito feliz com a proposta do Inter. Espero fazer um, um grande trabalho aqui e voltar à seleção brasileira. Wesley, bom dia. Bem-vindo a Porto Alegre, ao Internacional. É uma das coisas que o torcedor pensa bastante nessa questão é sobre o, o novo treinador, o novo comando, uma nova temporada. Queria saber de você, se você já conversou com o Alexandre Medina, o que, que você ouviu do treinador e se já teve algum contato com outro jogador do internacional, já que o Inter se representa amanhã, e a gente viu imagens de você treinando sozinho hoje. Queria que você contasse um pouquinho desses bastidores da chegada ao Inter. Sim, já tive um, um papo com o treinador, já me me explicou a forma que ele gosta de que joga. É, treinei sim, já cheguei há quatro dias, estou treinando esses, esses quatro dias aí para quando chegar amanhã na, no começo da pré-temporada eu já já está um pouco bem até porque eu também já vim já vim treinando, né? Eu não tive férias, então já vim treinando lá na Europa, na Bélgica. Então é ficar, ficar treinando esses, esses dias, como eu disse, esses quatro dias para não perder e chegar bem amanhã. Wesley, boa tarde, seja bem-vindo ao Inter. Uh, durante a tua passagem pelo Aston Villa, você conviveu bastante com o John Terry, né, auxiliar do, do Aston Villa. Depois chegou o Gerard, mas tu estava. Na Bélgica, eu queria saber se algum desses dois uh, que tem carreiras fantásticas, né? dispensa comentários, algum desses dois te aconselhou sobre alguma coisa uhum. durante teu período na Europa? Deram algum conselho sobre esse passo que você está dando na carreira vindo para o internacional? Ah, eu não tive muito contato com com o John e depois que ele saiu do do Aston Villa, mas quando ele quando ele estava no Aston Villa sempre me deu conselho. É, eu treinava também às vezes contra ele né porque ele disse que era um como ele era um zagueirão então ele queria me, me motivar mas depois que ele saiu do, do do Aston Villa eu não tive mais contato com ele não Wesley seja bem-vindo ao Brasil de volta bem-vindo a Porto Alegre pegando o gancho dessa tua é. última resposta tu fez toda a tua carreira profissional até aqui no futebol europeu o que mais tu traz de lá para esse retorno ao Brasil e para essa vinda ao Inter. Sim, é como eu, como eu venho falando, é na vinda para o Inter, pela grandeza que o clube tem, pelo o título que o clube tem, até porque também eu quero voltar à seleção brasileira, e creio que eu fazendo um bom trabalho no Inter, até porque o Tite também é gaúcho, eu creio que posso ter uma, uma vaga na seleção, então é, é fazer um bom trabalho aqui no Inter, conseguir os objetivos Junto com o Inter e da Alegria para os torcedores.